Fala aí galera, tudo bem? Hoje eu tô aqui, gente, pra gravar um vídeo pra vocês como fazer uma passagem secreta, gente. Muito fácil, muito simples de fazer, né? Ai, gente, se vocês gostarem mesmo, deixe seu like, se inscreva no canal. Bora lá pro vídeo. Vamos começar aqui então a nossa lareira aí com passagem secreta. O que vocês vão estar precisando? Então galera, bora pro tutorial, né? Aqui vai precisar de bloco de sua preferência, tocha de redstone, pistão aderente, bloco do nether, laje de tijolos e tijolos da sua preferência. Não vou usar tijolos mesmo. Ai, gente, eu vou fazer assim, ó. Eu vou botar, peraí, deixa eu ajeitar aqui, ó. Aqui o quartzo da sua preferência. Aí, ó, vou fazer assim, ó. Vou botar aqui, a gente vai aqui, ó, e arrancar e botar o quartzo bem aqui e aqui. A gente vai botar o redstone bem aqui e aqui, tá vendo? Aí o que a gente vai fazer agora? Aí depois a gente vai fazer assim. Eu vou botar outro pistão direito aqui. Eu vou botar o bloco do nether aqui. Gente, não ligue pela zoada não. Ó, tá vendo? E assim. Depois fazer assim, ó. Pegar o bloco de tijolo e botar aonde mesmo? Aqui, ó. E aqui, tá vendo? Como já vai ficar assim, já vai botar mais dois em cada lado. Botar mais dois blocos de altura, tá vendo? Tá vendo? Vai ficar assim. Aí, ó, a gente tampa. Tá vendo? A gente tampa. Vai ficar assim, ó, tá vendo? Vai ficar assim. Ó, tá vendo? Vai ficar assim. Desse lado aqui, ó. É o laje de pedra. E aqui, tá vendo? Aí, ó. Não tem como passar, tá vendo? Aqui vai estar o fogo. Tá vendo? Olha, não tem como passar, mas depois a gente vai ativar o pistão ali, ó. A gente vai vir pra aqui, ó. Peraí. Vai vir pra cá, ó. Tá vendo? A gente vai vir pra cá. Aí, ó. A gente bota pra voar. E vai vir aqui, ó. E bota o pistão aderente aqui. Do outro lado também. Tá vendo? Para os dois lados. Peraí, gente, ó. Bota mais um na frente e mais um na frente. Tá vendo? Aí a gente tira esses aqui, ó. Vamos só deixar esses dois. Aí depois a gente vai botar um bloco aqui. Peraí. Um bloco aqui e outro bloco aqui. Para completar, bota bem dois aqui, mais um aqui e tira esses aqui, ó. Tá vendo? Tirou? Aí, ó, vai ficar assim, tá vendo?
Mas, gente, tipo assim, ó, eu vou pro outro tutorial pra gente fazer o que a gente vai precisar depois. Então, lá, tipo assim, eu fiz aqui, gente, bem simples, ó. A gente vai botar assim, gente, ó. A gente bota assim, ó. Vocês botam um bloco aqui, ó, outro bloco aqui, um tocha redstone aqui, outra tocha redstone, uma tocha redstone em cima pra ativar os pistões, tá vendo? Eu fiz aqui do mesmo jeito. Aí, gente, tipo assim, bora pra tocha. Aí, ó. A gente vai ativar essas partes aqui. Tá vendo que eu já botei aqui? Eu vou apagar. Outro bloco? Não, pronto. Aí, ó. Tá assim, ó. Vai vir de lado. Eu vou aqui, ó. Já botar aqui. Peraí, eu vou precisar de outro negócio aqui. De uma alavanca. A gente vai precisar de uma alavanca. Tá vendo? Ó. Aí, ó. A gente vai precisar disso aqui. A gente vai assim. Deixa eu ver aqui. Como era mesmo? Ah, lembra. A gente vai vir mais ou menos aqui, ó. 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 Já vai ligar aqui, tá vendo? Já vai ligar aqui. Ó, tá vendo? Ele já vai ligar aqui, ó. Aí, ó. A gente vai vir assim. Aqui, ó. Aqui, ó. Vai vir assim, ó. Já vai estar o sisteminha aqui, bem ligadinho, tá vendo? Bem ligadinho, bem normalzinho. E vou botar aqui. Vamos dessa aqui. E a gente liga, tá vendo? Aí, ó. Ó. Tá vendo? Houve um erro aqui. Já vou começar. O que de errado, né? Ó, só centro, né? Pronto, gente. Aí, agora deu certo, tá vendo? Agora deu certo. Ficou muito legal. Ó, gente, tá vendo? Muito legal. Assim, ó. Vou colocar mais um bloco aqui pra frente. Vou deixar os detalhes aqui, viu? Ó. Esconder um pouquinho o sistema. Esconder o sistema. Agora, ó. A gente vem e volta aí, ó. Normal. Ficou muito legal, gente. Então, se vocês tenham gostado, esse foi o vídeo. Então, gente, mas peraí, gente. Eu vou fazer a construção aqui bem da hora. Pra ficar bem da hora, gente. Isso aí, ó. Pra ficar bem da hora. Ó, ó. Tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó, vai ficar bem legal essa lareira. Veja que não vai ficar que nem um tutorial aí do vídeo. Vocês estão vendo aí na capa, não vai ficar igual. Assim, né? Mas vai ficar quase igual. Oh, tá vendo? Aí, é uma passagem secreta muito legal. Se vocês gostaram do vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no meu canal, ative as notificações e fui!